maravilhoso. Que Deus abençoe. Creio que todo mundo está bem, né? Graças ao Senhor Jesus. A gente veio aqui no centro da PEVI para comprar umas coisinhas que precisava ali. Hoje vai ter o ensaio dos varões, né? Que Deus venha nos abençoar, nos guardar, nos proteger, né? Tudo é para a glória do Senhor. Compartilha, comenta, inscreva aí no canal. O que é que vocês acham, né? Aleluia, Deus, um feriado maravilhoso. É que é um domingo. Glória a Deus, que Deus abençoe cada um, que Deus ilumine os passos de cada um. Compartilha, comenta, inscreve nesse canal. É, tem gente que fala bem, né? Mas tem gente que critica, né, gente? Mas eu nem tô aí para que eles critiquem meu conteúdo, não. É, graças ao Senhor Jesus, estou aí trabalhando. Graças ao Senhor, não tem inveja de ninguém. Que Deus abençoe a todos. Quero que todos cresçam nesse canal. Que Deus abençoe, dá um bom dia, boa tarde, né? Uma boa noite. Isso que a gente quer que vocês compartilhem, tá bom? Que Deus abençoe, fica na paz do Senhor Jesus. Que Deus abençoe, que Deus ilumine os passos de vocês. E assim, comenta, escreve aí, tá bom? Assim a Brenda também vai falar com vocês. Em nome do Senhor Jesus, amém? Oi pessoal, tudo bem com vocês? Peço que você deixe muitos e muitos likes, se inscreve no canal, ative o sininho de notificações para vocês perderem nenhum vídeo da minha avó, comenta, compartilha pessoal. Beijos, fica com Deus e até o próximo vídeo. Beijo! Glória a Deus!